Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Deixa eu achar aqui a cortina. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Estou começando mais um vídeo aqui pra vocês, gente. E já tô começando aqui, ó, lavando minha louça. Lavando os pratos, né? Porque, como vocês viram aí, a gente acabou de tomar café a Ingrid agora. Na verdade, Ingrid ainda tá tomando café. Hoje é segunda-feira e tem bastante coisa pra me fazer. Eu tenho roupa pra lavar. Eu quero lavar tudo hoje, sabe? Ultimamente eu tava lavando à noite. Só que à noite, gente, eu não vou poder lavar, né? Tava lavando à noite e deixando lavado no outro dia, eu só estendia, né? Mas à noite eu não vou poder lavar, que hoje volta o normal, né? Tá voltando normal os cultos aqui na minha igreja, então... Na verdade já tava voltando, né? Mas eu tava com receio de ir por conta de Ingrid, né, gente? Porque pra quem não sabe, quando Ingrid era novinha, ela teve pneumonia. Aí como ela teve pneumonia, qualquer coisa ela gripa, sabe? Se ela... Só basta ela correr, ela já fica cansada. Então eu tava evitando ir por conta dela, né? Por medo mesmo de... Ai, gente, por medo até do sereno, porque pra mim ir, Dorinha tem que me levar até perto, né? E ela tem que ir também. E também não tá podendo ir criança, né? Então tinha dia que meu esposo não queria também me levar. Por ele não poder ir, né? E por estar assim nessa situação. Mas graças a Deus eu conversei com ele, né? E hoje ele vai me levar e colocar aí Deus na frente pra não acontecer nada, né? E eu creio que Deus está cuidando e não vai deixar acontecer nada, porque a gente também precisa estar na igreja, né? Então hoje eu acordei super feliz, sabe? Porque eu conversei com ele e ele vai me levar lá, né? Então... É à noite, então por esse motivo que eu não vou, tipo, tá podendo lavar roupa à noite, né? Então eu tenho que me virar aí durante o dia, mas eu tenho o dia todo, né? Voltou ao normal também o ciclo de oração aqui. Só que, por enquanto, gente, por motivo dela mesmo, eu não vou poder ir. Porque não pode ir criança, só pode ir acima de 10 anos aqui, né? Então... Ou só poder ir acima de 10 anos, ela tem só apenas 5 anos, vai fazer 6 ainda, né? Então, eu não posso ir, não tenho com quem deixar, não tenho família perto. Então, por esse motivo, eu não vou poder chegar no ciclo de oração. Mas, nos cultos à noite, Dorian falou que me leva, né? Que é meu esposo, e ele falou que a gente vai ficar revezando. Semana que vai eu, semana que vai ele, né? Por conta dela. Então, é isso. Pra quem não sabe, o meu esposo também é evangélico, né? Então ele falou, não, tem semana que vai você, tem semana que vai eu. Aí hoje sou eu que vou, né? Então ele vai me levar até lá perto, mas vai voltar pra casa por conta dela, né? Então é isso, gente. Eu tô super feliz, sabe? Porque ele vai me levar e porque eu vou poder ir, sabe? Igual aquelas crianças quando pega doce, não tem? Então é isso. Aí eu tenho que agilizar durante o dia também, vou fazer janta super cedo, vocês vão ver aí, vou fazer janta muito cedo pra não atrapalhar em nada, sabe, pra poder ir. Aí eu vou mostrando aí pra vocês um pouquinho do meu dia. Hoje também, gente, é dia de cozinhar feijão aqui em casa. Hoje é segunda-feira, vocês sabem que sempre na segunda eu cozinho feijão. Então, hoje é dia de cozinhar feijão aqui. E eu vou estar cozinhando, né? Já fiz ali o fogo, já acendi, na verdade, o fogão a lenha. Eu vou estar cozinhando lá, feijão, essas coisas. Eu gosto de cozinhar no fogão a lenha, gente. Só quando eu tô com muita preguiça mesmo, quando tá chovendo, é que eu não mexo com fogão a lenha, não. E também eu não sei fazer o fogo, né? Não sei fazer, ajeitar. E meu esposo faz antes de sair pro serviço. Aí quando ele não faz também, eu não mexo. Mas então é isso. Espero muito, muito, muito que vocês gostem do vídeo. E bora lá aí me acompanhar. Mas nesse dia, tá bom, gente?
aqui. Bem rapidinho aqui, eu já descasquei as verduras que eu uso para colocar no feijão. Então aqui tem chuchu e cenoura. E aqui tá o feijão que também já lavei, já tá lavadinho. Então agora eu vou misturar tudo aqui, ó, tá? Porque eu cozinho tudo junto. Misturar. Aqui tá em meio quilo de feijão. Aí eu coloquei um chuchu e uma cenoura, só pra dar aquele gostinho, né? E vou colocar, eu também coloco colorau já junto, tá? Pra não temperar depois, porque pra não ficar, sei lá, eu não acho que fica legal. Eu gosto de cozinhar tudo junto pra o feijão já pegar uma corzinha. Tá bom, gente? Então agora eu vou levar ali na panela de pressão, esperar cozinhar. E já vou partir aqui pra ajeitar carne e arroz, né? Porque já é tarde. Gente, voltei por aqui e vim mostrar pra vocês que já é final de tarde, gente. Acabou que eu não gravei nada mais durante o dia, porque eu terminei de fazer o almoço nas carreiras, a gente almoçou e daí agora à tarde eu só fiz arrumar a cozinha e fiquei no celular a tarde inteira conversando com a minha irmã, né? Então já é final de tarde, ó. Já tá aí, o sol já escondeu, ó. Lá embaixo, não sei se vocês estão vendo ali, ó. É Dorian Ingrid. Tá lavando a moto. Então, é isso, gente. Já tá assim, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha o total de roupa que eu lavei. Porque eu tava conversando com a minha irmã. E daí já tava lavando roupa, né? Pra adiantar. Porque tinha muita, muita, mas muita roupa suja. Muita, muita mesmo. Então, lavei essas aqui. Tem outras batendo. Eu só vou tirar amanhã. E tem mais aqui atrás, ó. Os jeans aqui, ó. Então é isso. Daí agora eu vou cuidar em janta. Eu vou fazer uma jantinha ali porque eu vou para a igreja. Então vou adiantar aqui. Lavei o lençol também, ó. E coloquei aqui esse forro de cama. Ele é fininho, então eu coloquei, dobrei ele, coloquei aqui. E é isso, gente, ó. O dia hoje está assim. Finalzinho de tarde por aqui, ó. Então é isso. Bora lá aí cuidar em janta, porque no instante o dia passa, ou esse finalzinho de tarde passa e eu tenho que ir pra igreja, né, gente, hoje. Então, simbora aí cuidar aí na nossa jantinha aí, tá bom? Então, gente, a imagem não vai ficar tão boa, mas ó, tem pano aqui pra dobrar. Aqui a sala tá organizada. Pra cá, ó. Organizei a cozinha agora à tarde. Ainda tem bolo aqui de ontem. Aqui tem só uma loucinha aqui, que foi que Dorinha chegou. A gente tomou aquele cafezinho da tarde, né? Então, vou tirar aquele lixo ali da pia só amanhã. E então é isso, daqui da janela, visando aqui da janela. Então é isso, agora eu vou começar aqui já a preparar a janta pra adiantar, porque senão a pessoa aqui da hora de ir pra igreja, a pessoa aqui não fez nada, não é isso? Então vou preparar aqui e vou mostrando pra vocês, tá bom? Nossa jantinha já tá bem adiantada. Ó, aqui está a banana. Ó, eu cozinho ela com casca, depois eu só descasco, ó, a banana. O nosso cuscuz por aqui, ó. Tá? Gente, essa a cuscuzeira da mina é mini cuscuzeira, olha o tamanho. Tô precisando até de uma. E charque aqui, né, que eu coloco aqui pra refogar e depois eu venho com as verduras, escorro essa água, lavo e venho com as verduras pra assar. Então, vou até desligar aqui porque eu já vou, já escaldou, né? Então, agora eu vou, preparar a charque.